O senhor viu lá também que há muitas cobranças do povo lá do terceiro distrito, o vereador? Bastante, Cantarelli. Eles estão muito insatisfeitos com o prefeito, mas é o que eu disse, eu não posso entrar nesse barco, porque eu doutrinei minha vida da seguinte forma: esperar os 90 dias para ele poder sanear, sentar e governar. Vereador, nós também estamos recebendo muitas reclamações das pessoas que costumam usar lá o calçadão da Araçatiba, falando que está totalmente abandonado, que tem luminária que está apagada e que, inclusive, está expondo até a segurança, né, das pessoas que costumam usar o calçadão para fazer suas caminhadas e dos moradores lá, de lá de Araçatiba também. O senhor tem alguma coisa para nos falar nesse sentido? Se o senhor, de repente, pode fazer essa cobrança ao líder do Executivo? Mandarelli, parece então que você está adivinhando os pensamentos. Eu estou entrando hoje com uma indicação número 023 de 2009, sobre o calçadão do abandono que se encontra o calçadão de Araçatiba, pedindo ao prefeito que esqueça que ele foi construído pelo governo anterior, mas que ele é hoje um salão de visita da nossa administração e paisagem para aqueles que caminham ali todas as tardes. Da mesma forma que eu estou fazendo também um pedido para a quadra poliesportiva Pedro Caetano, localizada atrás do DPO da Barra de Maricá, que vem sendo, está abandonada, inclusive com capim em suas arquibancadas. E como também tem que elogiar o prefeito, pois a Barra hoje existe quase 15 pessoas que fazem a varreção da Barra, tratamento, mas a quadra se encontra nesse estado. Será que é porque foi feito pelo governo anterior? Que é isso que eu quero questioná-lo. E a elogiar, né, pela equipe que foi colocada na Barra, quase 15 pessoas. Eu não sei se é porque ele mora lá, o tratamento está sendo benéfico, mas só por onde ele passa. Saindo do caminho onde ele passa, as coisas continuam do mesmo estado. Vereador, inclusive o senhor abordou um ponto aí, onde as comunidades do Saco das Flores estavam para fazer uma manifestação. O que está acontecendo? A SEDAI está fechando o registro da água que vai para essa comunidade, que é um bem que eles precisam muito, porque a maioria daqueles poços está tudo contaminado. Eles estão fechando a entrada da água que serve a essa comunidade para deixar aberto somente lá para a Barra de Maricá. Então, eu gostaria que o senhor também colocasse isso na tribuna, e isso está sendo feito porque o prefeito da cidade mora em Maricá. Então, quer dizer que as outras comunidades que estão antes da Barra de Maricá não precisam de usar os serviços da SEDAI, não merecem ter água? Cantarelli, eu posso te afiançar que isso aí não está acontecendo, porque eu, inclusive, na minha casa, moro na Barra, eu já não tenho água há um mês e meio e sou abastecido por pipa toda semana aqui, porque não cai, eu faço a reclamação e eles mandam pipa. O que está acontecendo é a estação de tratamento não está tendo água suficiente. Ainda foi na sexta-feira, o Alexandre me ligou para me arrumar uma máquina para ele mexer lá na estação onde recebe a água. E eu até me prontifiquei e arrumei uma máquina para fazer esse serviço lá, para que ele pudesse colocar mais água na região. Então não é isso, porque a água da Barra não tem nada a ver com a água do Saco das Flores. A água da Barra, ela chega até aquele poço logo após a sua casa, que é no Curvão. Então, o Saco das Flores está antes, não tem como ele fechar o Saco das Flores. Vereador, esse momento aí que é do cenário político, que nós estamos passando aí por uma crise mundial, todo mundo está sabendo disso, onde o próprio presidente Lula está tomando medidas para amenizar essa crise. E essas medidas vão ser no sentido até de verbas que estavam orçadas para vir para algumas cidades e municípios, vão deixar de vir. O senhor acha que também Maricá vai ser atingida, então, diante desses projetos que o prefeito levou até a Brasília para a liberação desses 40 milhões que ele disse que traria aqui para o município? Acredito, Cantarelli, que tudo isso será reduzido e muito. Porque você vê que não é só Maricá, todos os lugares estão passando. Eu tive em Rio das Ostras na semana passada, conversando com o prefeito de lá, que é meu amigo, e ele disse que perdeu no mês passado 1,5 milhão do royalties.
E o nosso Reut aqui de Maricá, que chegou já a 600, eu soube que caiu para 250 ou 300, caiu pela metade, que é aquele fundozinho que se recebe dos lugares onde a tubulação não passa. Então, eu tenho para mim que a falta de dinheiro no governo federal vai atrapalhar em muito os nossos municípios. Nós teremos que ter consciência para gerar os nossos recursos para poder passarmos pela crise. Então, vereador, o gabinete seu, o gabinete do vereador Paulo Maurício, continua aberto ao povo de uma maneira geral, como um referencial, né, diante do trabalho desse vereador voltado para a comunidade, voltado para o menos favorecido? O povo ainda pode ver o senhor como um porto seguro? Tranquilamente, Cantarelli, e você sempre encontrou meu gabinete porta aberta quando eu era presidente e agora como vereador. E você viu que você foi a primeira pessoa a entrar no meu gabinete, estou recebendo, estou falando e faço questão que você venha sempre. Traga as polêmicas para a gente discutir e eu poder levar para onde é meu dever, que é o plenário dessa casa. Deixa uma mensagem aqui agora, vereador, à nossa TVC e a todo o povo da cidade de Maricá. A grande mensagem que eu peço a Deus que ilumine esse nosso prefeito, porque eu não quero uma má administração, eu quero uma boa administração para os meus netos, para os meus filhos e para os velhos, os idosos que precisam desse município por alguma forma. Então eu peço a Deus que ilumine para que ele faça uma excelente administração. Muito obrigado, vereador. TVC, a TV mais perto de você.